cá, porque é só pra gente ver o zoom aqui.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
O nosso duo começou com uma proposta de muita troca, porque a gente tem bagagens muito diferentes. O João vem de uma vivência bem na música popular, porque eu toco muita gente em muitos lugares, muitos estilos. E eu tenho uma outra bagagem de mais estudo de música erudita, da universidade e tudo mais. Então é muito bacana a gente ter esse encontro, porque a gente aprende muito um com o outro. E geralmente a gente pensa as coisas muito diferentes, mas a gente acaba, isso acaba convergindo para um lugar comum, assim. É, onde, na verdade, as diferenças, né, no caso da gente, elas somam, né? Então não são, não viram um motivo de discórdia, ou a gente não deixa que vire um clima ruim e que o outro brigue. Calma, continua. É difícil, né? Que o outro. A gente não deixa que um obrigue o outro a ser do jeito que pensa, né? Não, o certo é isso. Não tem o certo, né? Acho que as diferenças tem que somar, vão somando, né? E acho que esse que é o bacana do nosso projeto, do Duo. É, e o Duo Piano e Contrabaixo é uma formação que exige ideias muito sólidas, na minha opinião. Com certeza. Porque é uma coisa que pode ficar muito interessante. Mas é um pouco difícil trabalhar com essa formação, acho que isso não vai, falar, não vai pegar bem, falar isso. Não, não acho, acho que é legal o que você falou. É gostoso do que você falou. Que é uma formação difícil? É, lógico, que é. Mundo, de novo, eu me atrapalhei aquela parte. Do começo, da capa? Ligou a câmera, já ficou meio travado. É difícil, né? Você fala super bem difícil. Pra mim, então você falando, tá ótimo. Eu tô fazendo. Tipo, eu tô falando no espelho, entendeu? Pra falar. Nossa, no show, sabe? Tá ótimo. Vocês podem? Deixa de novo, tá? Então, peraí. Quando a gente pensou o repertório, na verdade o repertório é um reflexo da gente mesmo, né? Esse encontro de dois mundos considerados que foram separados, né? O mundo da música popular e da música erudita, mas na verdade eles estão juntos, né? Porque a música erudita do passado era popular, então é muito delicado. Mas acho que o repertório reflete muito isso, né? Ele tem tanto o lado popular como a questão erudita, do primor, né? Que a gente busca, porque complicado, né? Um duo de baixo e piano, para soar bonito, exige muito trabalho, muita dedicação. Acho que nisso tem a questão erudita, né? Do primor, né? Mas, ao mesmo tempo, a gente é muito preocupado com a questão orgânica, né? De tocar também sem muitas preocupações. A partir do momento que a gente estudou muito as músicas, a gente está inteiro e fazendo tranquilo o que a gente está fazendo, né? Sem também muita preocupação. Tentar passar isso pro público, né? Também acho que é super importante. Vocês querem? Peraí. Oi. O nosso duo nasceu com uma proposta de troca muito grande. A gente vem de universos musicais muito diferentes. O João tem uma vivência grande como músico no universo popular. Ele tocou com muita gente, em muitos espaços. E eu venho de uma escola mais da música erudita, de estudar na universidade e tudo mais. Então, no nosso encontro, a gente aprende muito, troca muito e o que sai ganhando é o nosso som. Que, exatamente. Que vem com essa bagagem desses dois grandes mundos, né? Então, é muito prazeroso porque a gente converge, assim, é bem gostoso. É, na verdade, a diferença soma, né? Então, essa diferença... Dessa diferença nasce uma admiração, né? Porque eu admiro muito o jeito da Júlia, né? De pensar ela como musicista, e eu acho que a recíproca é verdadeira. É verdadeira. Então, a nossa diferença não gera discórdia. Ao contrário, gera um fascínio um pouco, né? Mas como assim, né? Esse jeito... Que jeito é esse, né? De pensar diferente do meu, né? E isso reflete no repertório, né? Que é um repertório
bem diverso e onde a gente, na verdade, a gente faz um, a gente junta o popular e o erudito, porque no fundo eles sempre estiveram juntos, né? Acho que as pessoas, os músicos, os críticos foram separando isso, mas música é uma coisa só, né? Então eu acho que o repertório é bem reflexo disso, dessa individualidade forte, né, de cada um, personalidade forte, mas unida, né, essas personalidades são unidas para um som bacana, importante. Não sei. Vai começar de novo. Não, tudo bem, eu te edito. Às vezes eu travo. Fala só. A maioria das nossas músicas é autoral. Composições do João e minhas. Mas e aí, volta, a maioria. A grande parte do nosso repertório. Grande parte do nosso repertório é autoral. Tem músicas do João e músicas minhas. Que a gente também troca na hora do arranjo, né? Com ideias diferentes do que a gente esperava, geralmente, que vindas do outro. E a gente tem alguns arranjos, né, algumas recriações sobre música popular, música folclórica, que tangem essa mistura do erudito com o popular. Né? Às vezes a gente pega um tema que vem da música popular e trabalha ele de maneira mais elaborada, ou pega um tema que já é elaborado e trabalha ele com uma organicidade. Então, vem por aí, nossa. Essa música é muito bacana. Sabe quando não vem? Bacana, legal. Meu, nossa música é muito interessante. Interessante. Você sabe, nessa hora dá uns brancos que não te dá. Tipo, eu tava falando no programa do Fato Ele Ferro, eu gravei. Mas você falou bem. TV na internet ao vivo. Nunca tinha feito isso, entrevista ao vivo. E chegam umas perguntas tipo, qual o maestro que você mais gosta? Na hora dá um branco, você esquece que existe maestro no mundo, sabe? Pois é. Aí você olha pra frente, tá sua imagem numa câmera. Sabe o que vocês não falaram da questão do inusitado do piano e do contrabaixo? Ah, o João foi me falando isso? Fala você, João. Acho que eu tô falando bastante. Tem dificuldade, mas que traz interesse. É, quando vocês falaram do Du, não falou. Assim. Deixa eu pensar, o Du. Não falou. Que é uma formação, acho que é uma formação inusitada, não recorrente, não óbvia, vocês, né? Não, isso até... É, mas isso é uma banda bem legal, tipo, lá que não é recorrente. Não, mas acho que mais legal disso, mais ainda, é um pouco, na verdade, se for pensar no mundo, é um pouquinho, assim, não, de leve. Não, é tão padrão. Não é tão padrão, mas acho que, em vez de falar isso, falar que quanto exige da gente, né, essa formação. Já tá gravando. Então, essa formação é uma grande escola pra gente, né? Porque exige muito da gente, né? A gente, não só na hora de elaborar os arranjos, mas na execução também. Porque qualquer falha é muito perceptível, né? Você tá lá meio... Tá lá meio que exposto. Formação. De onde eu volto para o ditado? Essa formação exige muito, porque você está lá completamente exposto, né, para o público. Né? É interessante também, no mundo de hoje, de tantas coisas, a questão tecnológica, né, de tantos samplers, tantas ferramentas, né? Que ajudam o músico, né? Eu acho que muitas vezes essas ferramentas são perigosas, porque o músico, ele acaba piorando muito, né? A sua ferramenta, né? A sua técnica, né? E esse dá a possibilidade de você estar em dia como músico, né? Estar inteiro, tem que estar de verdade lá, né, no momento. Então é uma formação maravilhosa também como... Estudo também é muito importante, muito bacana pra gente. Uma escola. Só para finalizar, tem um... Você, voltando que vocês falaram no começo, vocês são de... Mundos absolutamente diferentes, assim. Que tentem
pontuar um pouquinho, assim. Só a formação. Não, a formação, assim, é o que, que a Júlia tem que te interessa musicalmente, que não que dá no duo, mas isso que vocês falaram da troca e tal, assim, daí a gente finaliza. O que eu acho bacana da Júlia é esse conhecimento, né, e essa organização mental que ela tem. Ela é super organizada mesmo, né? Ela estuda muito as partes, né? Tem um conhecimento teórico também muito grande. Sem contar na musicalidade, né? A criatividade, que eu acho muito bacana, né? Isso é uma coisa que eu acho muito legal. E o idem, essa coisa da musicalidade no João é a flor da pele, assim. Eu acho que no começo eu estava muito acostumada a trabalhar com violoncelo e com partes escritas, né? Tipo, só estava tocando o que estava escrito. E o João, frequentemente, ele preferia que eu tocasse a nota do que falar como era a parte, né? Então, pra mim é muito gostoso receber dele essa vivacidade, essa naturalidade, espontaneidade que vem da música popular, né? Então, eu tenho aprendido muito com o João e geralmente ele me surpreende, assim. Geralmente eu chego com uma ideia e ele tem uma que eu jamais esperava. Isso é muito gostoso, assim. E pra finalizar, enfim, pra juntar com esse negócio que eu tô pensando, resumidamente, as origens musicais, assim, de cada um de vocês. Que você quer, onde estudou, o que estudou, e de onde, né? Enfim, é isso. Uhum. Eu estudei piano erudito desde pequena. Peraí, depois... volta, porque você foi em cima do avião dele. Eu estudei piano erudito desde pequena. Depois eu fiz composição, passei pela etnomusicologia, que é uma área que junta a antropologia com a música. E tem uma vivência mais racional mesmo, assim, que permite muito coração, mas com muita direcionalidade do pensamento. E gosto de muito de música popular. Já me perdi, já. Não, mas dá pra cortar. Continua do gosto muito de música popular, não sei o quê, e emenda com... Se você quiser começar de novo, pode ser. De novo, pode ser. E daí, assim, emenda com a sua ida para Nova York. É bom falar que tá saindo? Sim, mas a gente tá gravando, pode não usar. Eu acho que você já pode fazer duas coisas. Eu acho que você pode falar uma. É que não tem muito como falar você voltando, mas. Acho que de repente você pode falar assim: não, a minha ida para Nova York foi por causa disso, disso, disso. Não, assim, só. Se eu já estivesse de volta? Não, mas. Não, das suas origens musicais. Sim, tá. Eu venho de uma escola de música erudita, eu estudo piano erudito desde pequena e sempre gostei muito de música popular e minha entrada na música popular foi através da escrita, né, da concepção com ferramentas da música erudita nesse repertório popular. Eu fiz universidade, fiz graduação em composição, depois eu fiz etnomusicologia, que é uma área que une a antropologia e a música. Atualmente eu faço doutorado na USP, estou indo para Nova York fazer parte do meu doutorado lá, com uma bolsa, que é onde eu vou estudar técnicas de análise de música contemporânea, que é uma coisa que me ajuda muito a compor, né? Entender como outros compositores pensaram é uma coisa que ajuda a pensar meu próprio jeito de compor. Né? Então... Desculpa, meu jeito. Não, mas eu tenho que falar, me lembrar do João, né? Você fala do João. Não é pra me dar aqui. Nova York, não é isso? Não, ela falou de Nova York. Você já tinha falado do João. Ah, tá certo. Tá certo. Agora não. Você já tinha falado do João. Você quer falar de novo? Não sei. Não tá muito picado isso, era? É isso mesmo? Não tem problema. Não tem problema. Porque a ideia. São trechinhos, né? Depois dá jeito, pega aqueles trechos de músicas que não deram certo e põe. É que não dá pra falar agora porque não tem noção, né? Mas depois a gente vê o que faz. Então deixa eu só cortar pra não ficar muito. Agora eu... Minha escola acho que foi basicamente a vida, né? Porque nasci numa família de músicos, né? Meu pai,
os tios, vó. Então a música sempre foi muito presente lá em casa, né? É, e o garoto já sempre, né? Já, acho que a primeira memória que eu tenho de contato com algum instrumento foi com um colher de pau da minha mãe e uma espumadeira tocando no sofá com Dire Straits, né, na época. E acho que foi o meu primeiro instrumento, foi bateria no sofá, né? E depois eu fui pro violão, flertei com a guitarra, tocava numa banda de rock na escola, molecão, né, com 11, 12 anos, nem sabia as notas, mas estava lá me jogando. E depois, né, no colegial, tocava um som com o pessoal, muito bacana. E interessante, quando eu me formei na escola, né, terminou o colegial, eu não assumi a coisa do músico, não, eu fiquei meio me enganando, né? Fazer cursinho, mas não sabia pra que eu tava fazendo cursinho. Foi interessante. Fiz um mês, né, porque eu ficava mais na padaria do que na aula. Tanto que o reitor lá, o dono do cursinho, ia pegar a gente na padaria. Eu vi que realmente não... Eu tava no caminho certo. Graças ao reitor, que você virou Depois eu achei importante, quando eu tinha uns 18, 19 anos, né? Achei importante estudar, né? Fazer aula. O meu primeiro professor foi o Pixinga, o Celso Pixinga, que foi um amor, assim, de pessoa, né? Um tio, assim, né? Total. E fiz um pouco com ele e depois eu segui meu caminho, né? Nesse tempo, fiz alguns cursos, fiz na escola da Regina Weisman, que é uma acordeonista sensacional. Uma coisa que foi muito bacana foram as oficinas de Curitiba, nem tanto as aulas, mas a convivência com as pessoas foi muito bacana, abriu muito minha cabeça. Mas eu sinto que a escola mesmo foi a vivência, tocar com as pessoas, né? Eu muito novo já estava tocando com pessoas maravilhosas, né? O Teco Cardoso, o Caíto, meu pai, né? Orquestra Popular de Câmara. Foi interessante, foi um convite, na verdade, do Caíto e do Teco, né? Meu pai sempre teve muito cuidado em não misturar as coisas, né? Para que não falasse, ó, o filhinho do papai aí. Então, o convite foi feito pelo Teco e pelo Caíto. Foi maravilhoso, né? E o Silvio Mazuca sempre também dando maior força. Então, nas primeiras vezes eu tocava duas músicas e o Silvio o resto. E me dando uma força, né? E aos poucos eu fui pegando o lugar dele, né? Mas... Brincadeira, pode estar. Esse vai em loop. Mas a vivência também é muito... As referências que eu tenho muito fortes é que meu pai ouvia em casa, né? O pai sempre ouviu muita música em casa, além de ver ele tocar desde muito pequeno, ele me levava nos lugares, né? Com 5 anos de idade, 6 anos, eu já estava lá no meio dos músicos, muito, era muito bacana. Mas o barato foi isso, foi mais o que eu ouvia, né? Que meu pai escutava, o que ele tocava, isso foi super importante, né? E eu acho que é isso. Ele foi o padrinho do nosso duo, né? Na verdade, eu estava procurando um violoncelista. É a terceira vez que eu perguntei para ele, e o violoncelista? Aí, será que você não quer conhecer um contrabaixista? E eu tava nessa época preparando um repertório para ser gravado, que foi um CD que foi lançado recentemente, que é majoritariamente para piano e violoncelo, no qual o João acabou entrando também, né? De tanto que deu certo. Então eu fui indo mais pro grave, né? Foi gostoso. Eu acho que é isso.